Que dia a dia a nossa banda está diminuindo. O que é que está acontecendo, hein? Ah, ninguém mais quer tocar na banda, seu padre. Como? A nossa banda, a nossa lira, a nossa corporação musical sempre foi o nosso orgulho. Todas as mulheres daqui, desta vila e de outras vilas gostariam de tocar nessa banda. Eu sei, mas só se o senhor fizer uma campanha de purificação, porque a pureza está dura. Ainda tem muita gente boa por aí. Tem gente boa. Mas boa que nem seu vigário quer, não tem, porque ele quer boa demais. Ai, que quer que eu fale mesmo? Rasgado, português claro mesmo. Se o senhor não mudar o regime, vai acabar a banda mesmo. Onde é que eu vou buscar tanta véia virgem? Tá, eu vou pensar. Não, é pra pensar mesmo. Seu padre, como tá boa essa banda. E vai ficar muito melhor. Ah, seu padre, eu sou apaixonada por música. Aliás, toda a minha família. Eu tenho um irmão que é louco por trombone. E meu pai, seu padre, meu pai é roxo por baixo. É, eu conheço bem a família, grandes músicos. Ah, seu padre, eu ainda não hei de morrer sem entrar nessa banda. O que é que o senhor acha, hein, seu padre? Depois conversamos. É de manhã, vou trabalhar.